Pô, se for um cara bonitão, me conquistava. Tipo, é. Pô, gosta dando, o cara é bom. O cara é bom, bonito. Entendeu, filho? Você acha que eu vou tomar uma chopinha? Eu vou tomar um chopinha. Ei, eu vou tomar um chopinha daquele shopping lá. É, Laguinho. Hein? Ei, Rosi? Que? Rosi, o caraca, rapaz! Vou tomar um shopping lá em Itaipu, naquele shopping, depois do expediente, não vou raspar nada. E o forró? E aquelas galinhas lá que trabalham naquele, que moram naquele condomínio lá no Laquenidá. É ruim de lama. Tem condomínio? Tem condomínio? Lá eu sou segurança de um condomínio. Lá? Lá em Itaipu. Agora? Tu vai, mas você trabalha assim? É, agora eu trabalho assim. Não, você é segurança de outra coisa, pô. Não, é no condomínio, trabalho dentro de gravata. Ah, que é isso, cara? Eu sou o filho de Deus nesse agora. Eu coloquei a arma, eu o colete pelo terno. Não, cara, acho que eu não vou comer ninguém. É, você é parecido com o Mr. M, você some com tudo de lá. Já tá indo? É, aqui. Salva minha irmã, porra. Ih, tá irmã tá lá também? Toma ninguém. Mas é bonita, tá menina. É? É bonita. Qual idade? Eu fui na casa da mãe dela, tava lá esse dia. Qual idade? Tá uns 40, né, mano? É, 40. Porra, gostosona, cara. Que é isso, rapaz? Mas eu vou fazer o quê? Falei, meu rock é feio? Bateu foto? Não, bati registramente. Você filmou que nem ele, pô, Rosi? Não, meu Deus. Realmente, a irmã dele. Lá, ele conhece minha avó. Dá um caldo. É uma galinha que dá uma. Minha avó já morreu. Então não tem mais perigo, cara. Tá pedindo joia. Dá um molho pardo. Tá bonito pra caralho. Eu me lembro, eu peguei o... Quanto você? É foda, é respeitado pra caralho. Ah, que porteiro, rapaz. Porteiro é o único porteiro que... O único porteiro que é o Severino. Ô, João, deixa o seu cara do bêbado. Cara cachá, é. Deixa o seu piada do bêbado. Não. Grava essa aí. Tá gravado. Tudo tá gravado, rapaz. Tem que filmar a puta aí, cara. Grava isso aí. O Pedro pro outro falou assim, ó, quando você morrer, chegar no céu, você me manda uma mensagem de lá pra cá, dizendo como é que é o céu. Quem morrer primeiro avisa o outro. Porra, um bêbado foi e morreu. Aí o outro bêbado dormia, o outro cachaça desceu os filhos e falou, ó, lá em cima é muito bom. Porra, eu canjo e como cenoura. Eu transo e como batata. Caraca, eu faço sexo. E como repolho. Aí, porra, outro bico. Caramba, já é bom. Eu vou pra lá. Eu comer e fazer sexo. E o que você fala? Eu sou o coelho. Essa aqui é tua, hein, cara? Essa aí é tua. Vereador é você. Meu amigo, tem negócio de vereador porra nenhuma aqui, não. Mas ele contou ele pra tuba na porra, show de bola. Não, tira essa porra daqui. Não, tirar esse cara de bola. Não bota ela, não. Ele vai botar essa porra pra ficar vendo você. Ah, isso aqui tá na minha mão já, que eu vi ele falando aí comendo as galinhas. Ele
céu um dia. Tá aqui, rapaz. E não adianta mandar me matar, não. Eu tô fazendo comida essa semana, não tô com medo de ninguém. Eu fiquei sozinho com o Fabuado. Não, já tá aqui. Vou apresentar o dono da empresa. É, deixa ele. Não, a empresa não, a mulher dele, cara. Essa boa, né? É, a empresa, o dono da empresa não vai fazer porra nenhuma com ele. Porra, essa porra. Não, mas a única coisa que eu vou tomar. Essas três aqui, ó, dele, Marquinhos. Esse é o Adel, que apresenta agora? É, meu pai, isso aqui é 2 GB, meu irmão. Caraca! Eu quero muito cevada. Pô, garoto, ele falou que é carinha, meu irmão, carinha. E tem um colega meu que viu que você tá sempre saindo numa boate lá, e pô, você não me leva aquela boate. Aí chegou, porra, eu vou levar essa boate então hoje, né? Ele disse, vou levar essa boate hoje. Só que lá, eu vou lá, mandei lá, nunca fui lá, mano. Eu tava passando em frente, alguém falou, a mulher não quer que você me leve até a boate lá, então. Aí o cara chegou, esse moleque lá, o nome dele é... Qual o nome desse que é, conta a história mesmo? Paulinho Gogó. Aí chegou na boate com a mulher dele, né? Ficou na boate. Essa conta é minha dele. Aí chegou na boate, assim, o segurança. Oi, oi, Paulinho. A mulher dele olhou pra cá. Você não entrou aqui, como é que ficou assim? O segurança ficou assim. Ele entrou no... Ah, eu sei, porra. Eu passo aqui, porque eu trabalho perto, o cara me cumprimenta. Eu cumprimento ele. Entrou pra dentro do... Boate, da boate. Da boate, né? Estou olhando na boate... As putas, tudo... Aí, não, ele tá lá, não. Ele tá lá sentado com a mulher dele lá, daqui a pouquinho chegou o garçom. Ô, Paulinho Gogó. Ih, caraca. Não, cara, eu conheci ele de outro... Sempre assim, sempre dando, né? Conseguindo já. Eu não gosto de botar pedra grande pra caralho, mas pô, pedra show de bola. E no final ele. Volta a cavagueira, Azê. No final. Tem que contar uma piada curta. Muda esse pé muito grande, mano. Não adianta já contar uma piada, ninguém riu. Não, mas o final. Não, mas ele é bom. Riu o final, vai. Não, mas ele tá falando que é longa. É longa. Não, agora não é o final. Eu ouvi semana passada. Semana passada. Mas tem final, cara. Tem final. Final. Aí chegou. Ele foi lá pra mais pra dentro da boate. Eu sei o seguinte: o cara foi no banheiro. Todo mundo mexeu com é filme. E ninguém. E a mulher, porra, cara, você conhece todo mundo, porra. Aí no final, né? Aí chegou no finalzinho e saiu com o carro. Olha só. Aquela mulher que você brigou com ela semana passada me mandou te entregar o telefone. No final, ele estava com a mulher dele, mas recebeu o telefone do guardador de carro. Esse foi o final. Mas isso é grande. Porra. Craquete! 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 Quarta! É o filme!